Então, galera, eu vou ensinar um probleminha aqui simples e rápido para quem tem o som da Vox. Serve para Fox, Polo, Golf. Então, ela aparece em CD. CD incorreto. Erro. Aparece um erro. Correto? Simples, pessoal. Vocês vão tirar o som do carro, tirar a tampa de cima, vai tirar a máquina do som, certo, pessoal? Você vai vir. Eu tava com esse probleminha no meu carro, resolveu. Se ajudar alguém de vocês, espero que ajude alguém. Se ajudar, deixe seu like, comente para fortalecer o nosso canal, beleza? Vocês vão vir aqui, vão tirar essa chavinha, certo? Vão tirar essa chavinha. Simples, um parafusinho só. Vão pegar um antilube, um antiferrugem, um W40. Vão jogar dentro dela, essa chavinha. Fazer flexão com ela. E colocar ela novamente. Seu som vai voltar a funcionar. Não vai dar mais erro. Acabei de fazer aqui agora no meu carro e deu certo. Foi um colega do YouTube que eu aprendi com ele e certíssimo. Então, galera, a gente fizemos um vídeo aí anteriormente sobre o erro que tava dando, né? CD incorreto. Eu fiz a limpeza, eu bati o antiferrugem lá na chavinha do CD. Agora eu coloquei o som aqui para todo mundo ver. Ó, tá tocando a música bem baixinho, mas não tá dando erro mais. Pode ver que não tá dando um erro mais, beleza? Quem gostou, deixe seu like, deixe seu joinha para fortalecer o nosso canal. E uma boa noite a todos. Fiquem todos com Deus.